Toda bola. Trabalhar. Vai, junta a bola. Junta o gol. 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 Tu mamãe gu. Tu babá gu. Tá fogo, filho. O dedo bota fogo, olha lá. Gol. Gol do mamego. Não, filho. Gol do mamego. Gol de quem, filho? Gol do babongo. Ah, bem. Gol do mamego. Não. Gol do mamego. Não pode ser do Flamengo, filho. É de... É gol de quem? Sim.